Ora, viva aí pessoal, bom dia, boa tarde ou boa noite. Vamos aqui para mais um game aqui. Vamos fazer aqui uma Chinatown. Esqueça-se de deixar aí o like, subscrever o canal, visitarem nossos canais parceiros. E vamos aqui, vamos rumo aos 1000, mas eu só quem entra aqui contra o meu Super MR2. Acho que ninguém entra. Ah, isso que é. Tá ninguém. Tá alguém. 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 Não tá ninguém. Não tá ninguém. Não tá ninguém. Bom. Temos que sair. Vamos aqui ao sininho. Ui, o Waterfront Circuit. Ui, Chevrolet. ZR1. Este Joel Mama. Muito mexeira. Tal. Vai ganhar este. Vai gastar em nitos a babuji. Eu não gosto nada. Gastaram a 2 lá. Se souber a corrida, gastaram a 2. Tá, bora aí carregar no like, hein? Espera aí! Natânia, tens um carro lindo. Sei na primeira que é porque é, posso saber. MR2, é bem ele, tudo ali, tudo listrado, ai Jesus, vai bater em tudo que é sítio. Vamos que vamos, aí está. Isso aqui interessa é correr, ganhar ou perder, pouco importa pessoal, interessa é o pessoal de se divertir. É o que eu penso, né? Isto está a ser um bocado maluco isto. Boa! Ah, que é bom ter para usar o nitro. Epá, basta as caixas à frente, pá, e não meter as jamantas. Lá me esqueci eu de meter as jamantas outra vez. Oh! Aí vamos que vamos. Vamos a ver se acabamos esta corrida. Normalmente nunca se acaba. Mas sempre para baixo. Aí está, não sei a minha árvore de que andar. Pessoal, muito obrigado aí por carinho aí. Acho que estamos quase a chegar aos 250 inscritos. Fico agradecido por isso. Aí estamos nós. Aí vamos. Vamos que vamos. Este cara é difícil de controlar. Vamos que vamos. Aí está. Está em primeiro não quer dizer nada. Estar em primeiro não quer dizer nada. Posso estar em primeiro aqui e acabar a corrida, posso estar em último. Isso não quer dizer nada, por isso. Não se aflijam que também não.
Eu sei que o importante deste jogo é correr. A adrenalina da velocidade. Toma! Como dizia Jonas, cara de novo. Não é, Jonas? Cara de novo. Ele é que dizia sempre. Cara de novo. Aí está ela, a andar. Boa! Dá-lhe gás! Boa! Achei que é perigoso. Costuma ser perigoso ali. Vamos que vamos! Pneus do caneco. Esperamos por eles ou não? Se eles vêm atrás, que eu não sei. Às vezes uma pessoa pensa que está em primeiro, vai ver, acaba em último. Não interessa. O que interessa, já sabem, é correr. Dá gás. Eu não disse. Ele disse que ele estava ali, olha. Agora chita a olhar. Chita estava ali. Ah. Bem, não sei se eles vêm acabar, se não. Mas aqui a gente nunca sabe quando é que está em primeiro, quando é que não está. Quando é que está em último. Já agora deixa ver. Deixa ver como é que isto acaba. Quero ver. Que ele está ali. Não. Acabou porque já. Mostra porque é que não acordou. Vai para trás. Não acabou ninguém. Está visto? Não acabou ninguém, pá. Então não acabam. Está certo. Acabou a Tânia ali em segundo. Pronto, ganhei um 001. É, um Street Tires. Espetáculo. 001. É. Bem, se gostaram da race, deixem aí um big like aí para mim. Quero agradecer a todos vocês, já sabem. Bons vídeos, bons jogos, sejam felizes. Fui!